Olá, pessoal! Hoje vamos falar sobre crenças limitantes. Todos nós possuímos um sistema de crenças, com crenças positivas e crenças negativas. Todas são limitantes. O nosso sistema de crenças é formado na nossa infância e nós carregamos ele durante toda a nossa vida. A criança de 0 a 7 anos não tem filtro. Então, tudo que nós ouvimos dos pais, dos tios, dos educadores, de todos os adultos, nós absorvemos como verdades. E aí vão se formando esse sistema de crenças. Então, você que é pai, você que é mãe, cuidado com o que você fala perto dos seus filhos, porque eles estão absorvendo. E durante a vida, nós atraímos situações que vão reforçar as nossas crenças. Então, vou dar um exemplo. A menininha, quando era pequena, escutou a mãe conversando com alguém e falando que todo homem não presta ou que todo homem é infiel, por exemplo. Aí, essa menina cresce, vai ficar adolescente, vai começar a namorar. E aí, vai arrumar um namorado que vai traí-la. E aí, com o tempo, isso vai reforçando que aquela crença é verdadeira, faz parte das nossas verdades absolutas. E aí ela larga daquele namoradinho e arruma outro. Também é traída. E são coisas que nós atraímos de acordo com o nosso sistema de crenças. E aí, normalmente as pessoas falam: tá vendo? Realmente todos os homens são infiéis. Mas na verdade é uma situação que nós atraímos. Então, essas são as nossas verdades absolutas. E nós temos muitas crenças limitantes relacionadas à prosperidade, relacionamentos. E aí, como que você sabe quais são as suas crenças limitantes? Tem as crenças conscientes e inconscientes. Como você sabe as suas crenças limitantes? Basta você observar quais são as situações que são repetidas na sua vida. Por exemplo, sempre que você vai trabalhar, que você arruma um emprego, você tem uma dificuldade de se relacionar com o seu chefe. Ou, como eu disse o exemplo anterior, sempre que você se relaciona, você arruma um namorado ou uma namorada que te trai. Essas situações que se repetem em nossa vida são de acordo com as nossas crenças limitantes. Mas tem uma notícia muito boa aí. Apesar de tudo, dessas crenças limitantes dificultarem muito a nossa vida, tem a PNL, a Programação Neurolinguística. A PNL, ela faz uma reprogramação dessas crenças. Primeiro a gente faz um levantamento de todas as crenças limitantes, depois a gente vai fazendo a reprogramação. Então, tem solução. Muito bom, né? Essa é a dica de hoje. Espero que tenham gostado. Semana que vem estou de volta. Thank you.